inacreditável, né? Ainda tem canalha que defende a ditadura e que diz que não houve um golpe militar e que nem houve ditadura no Brasil, foi dita branda. O que que tu faz com essa gente? E é o seguinte, cara, não é uma questão de esquerda ou de direita, é uma questão de dignidade e decência contra a imoralidade. O que, que o brasileiro diz quando gosta de alguma coisa? O que, que o brasileiro diz quando gosta de alguma coisa? O que, que o brasileiro diz? Legal, legal. Mas como é que o brasileiro escolhe a palavra legal, se esse sempre foi um país afeito à ilegalidade? Então o que tem que ficar claro? O que tem que ficar claro é que essa direita golpista brasileira e uma, uma, uma porção grande do exército brasileiro são a favor da ilegalidade, são contra a constituição, são contra Contra a democracia. E é fácil ver isso quando você desvenda a arqueologia do golpe militar de 64.